Está começando agora o Caju Cap, o programa que salva vidas e realiza sonhos. Olá você, bom dia, muito bom dia! Que bom estar aqui nesse domingão junto com você através da TV Atalaia. Está no ar o primeiro programa do mês de maio e mais uma vez ressaltamos aí os cuidados e que estamos cumprindo todas as medidas de segurança. Nós estamos aqui usando máscaras, mantendo a distância e utilizando álcool em gel aqui nos estúdios, não é, Júnior? Muito bom dia! Bom dia, Jaque, é isso aí, isso mesmo, ó. Estamos aqui tomando todos aqueles cuidados e você também, espero que esteja, né? Bom dia para você que nos ouve também pelas rádios, né? Turma aí ligada nas redes, Xodó, Xingó e Eldorado FM e nossos internautas que nos acompanham através das nossas redes sociais aí. Todo mundo ligadinho no Facebook, Instagram, YouTube, no perfil @ CajuCapOficial. É isso aí. Hoje eu desejo aquele bom dia especial para as nossas assistentes. A Valesca Mello e a Elizabeth Freitas estarão conosco daqui a pouquinho. E um bom dia especial para a nossa intérprete de Libras, a Raquel Silveira. Bom dia também para todos que estão aqui em nossa bancada da auditoria, né? A Ana Carolina de Jesus, ela que é auditora do GAC Sergipe. O Michel Andrade, auditor independente aqui também. É isso aí, né? Aquele bom dia para a nossa equipe de TI, o Elber e Fernando. Tudo pronto por aqui, agora é hora da gente pedir autorização para dar início à realização dos sorteios. Hoje nós temos muitos prêmios, hein, Júnior? Muita coisa, mas antes de começar a gente pede autorização para a Ana Carolina, auditora, para iniciarmos os sorteios de hoje. Voltamos lá no destaque da Ana. Ana, bom dia mais uma vez, podemos iniciar os sorteios? Bom dia, está autorizado, pode começar. Muito obrigado, então. Jaque, que tal se a gente começar assim, esquentando, como todo domingo? Ah, eu acho. A turma já gosta, já tá tradição, né? Ah, eu acho. Acho ótimo, né? A gente manter essa tradição, principalmente num dia como hoje, que os prêmios, assim, são bem recheados, bem caprichados. Afinal, serão 50 giras, hein? 50 giras de R$500. Então, vamos começar com o esquenta. O primeiro lote de 10 prêmios no nosso Gira Sergipe. Vamos nessa. Olha na tela, simbora! Vamos lá. Simbora! Começar muito bem aí, Gira Sergipe! Primeiro prêmio de R$500 é o certificado de número 017086, pertencente a Elaina Santos Santana, moradora de Laranjeiras. Adquiriu lá na mercearia da Sandra, né? Isso. Regional Laranjeiras, parabéns! Olha aí, minha gente, quem será que vai levar agora? Vamos lá, olho na tela, girou e parou no 159500. Alexandra Batista, ela é de Buquim. Alô, Buquim! Adquiriu aí com Shalin em Itaporanga, regional aí, Itaporanga, parabéns! Vamos seguindo e premiando, R$500 é o nosso Gira Sergipe esquentando domingão. 091291, numeração aí pertencente ao Luiz Carlos da Silva. Luiz Carlos do BA, é o popular Luiz Carlos do BA aqui do bairro América em Aracaju. Adquiriu com a Ana do BA na regional Siqueira Campos. Olha aí, parabéns! E quem será que vai levar R$500 agora, minha gente? 169593, Juarez Silva Santos. É de Nossa Senhora do Socorro, adquiriu aí na regional Socorro 2. Parabéns! Seguimos premiando com R$500 e você fica aí de dedos cruzados. Quero ver você vibrando com o seu título. Será que é esse? 015878, Veraldina Santos Silva. Não deu para identificar a cidade, mas é regional Bugio. Formiguinha, né? Algum nome ali que ocultou, mas é lá da regional Bugio, a pé quente desse prêmio. Parabéns! E agora, será que é você? O que a gente vai conferir, viu? Dá uma olhadinha aí no título 144461. Alô? Ai, gente. Milady, será? Não. Mila. Ajuda! Dos universitários! Então, ó, Miralda, é você. Miralda, Miralda. Vamos decifrar aí e colocar nas redes mais tarde. É. Hã? É bom, ajuda. Ajuda aqui o nosso diretor da... melhor de tudo. Deu pra entender tudo aqui. Tem mais um na tela. Já seguiu aí pro sétimo contemplado. O certificado é 100284.
A Cássia São Pedro é o nome dela, General Mainá é o município. Débora Pequente, da Regional Capela. Ê, coisa boa! Quem será que vai levar agora? R$500, girando, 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 parou no 135689. Ângela Vieira Messias, é do Orlando Dantas, adquiriu com aval no G Barbosa Orlando Dantas. Parabéns pra você, Ângela! Bom demais, vamos pra mais um? Torço por você, hein? Vê aí se o seu número é esse, ó. 061207, Geângela Souza Nogueira, adquiriu com a Lourdes, da Regional Capela Jaqui. E aí, quem será que vai levar agora? Vamos ao décimo Gira Sergipe de hoje, lembrando que no total são 50. E olha só, Ana Cristina Pinheiro adquiriu aí eletronicamente através do aplicativo certificado 320830. Ela é da Farolândia, é, certificado digital Ana Cristina Pinheiro. Parabéns, parabéns para todos vocês aí que estão nos acompanhando, viu? Parabéns, parabéns e ó, parabéns também para os contemplados da última semana, né? Na Barra dos Coqueiros é onde mora o contemplado do primeiro prêmio semana passada. Ai, que legal! Ele levou R$5.000. Ô, menino, bom demais! E tem vídeo para a gente mostrar a felicidade. Vamos ver. Barra dos Coqueiros é a cidade pé quente do Cajucap e o primeiro prêmio, R$5.000, saiu para o senhor Benedito, ele que adquiriu pelo aplicativo. Olha ele aí. Sou Benedito, adquiri o Cajucap pelo aplicativo e fui contemplado com R$5.000 e ainda ajudei as crianças do GAC. Parabéns, seu Benedito Vieira dos Santos. O senhor adquiriu o Cajucap pelo aplicativo e é um dos nossos contemplados. Olha aí, parabéns, que alegria é poder ver aí, né, a felicidade de quem é contemplado aqui no Cajucap. É isso aí, então quem sabe agora não é a hora de você aí, é você mesmo, quem sabe agora não é a sua vez, hein? Tá chegando a hora, nosso primeiro prêmio de hoje tá caprichado. E ó, você vai poder comemorar após aí, claro, se for contemplado. Então simbora, porque o primeiro prêmio de hoje são... Na tela! No primeiro prêmio de hoje tem R$5.000. R$5.000 agora no primeiro prêmio. Olha aí, gente, que premiação maravilhosa. Vou te falar, nós estamos num momento em que chega numa boa hora, né? Com certeza, a premiação, né? Aí do Cajucap, né, a situação econômica está assim instável, né? Muitos locais fechados por restrições sanitárias, sim, por exigências de saúde, né? Pedir então, sua licença aqui, Júnior, tá porque a bola pega. Número 1 caiu no chão, aí a Valesca pegou, a gente tá conferindo a bolinha que caiu, a auditoria também já conferiu, posso autorizá-la a continuar? Pronto. Após a autorização aí de nossa auditoria, a gente continua. E hoje, com o auxílio da nossa Valesca e Elizabeth, olha só, meninas... Pois é, para todos vocês que estão nos acompanhando aí, um ótimo domingo. Cajucap sempre trazendo alegria, né, para as manhãs. E agora com essa grande novidade, porque, né, exatamente pelo momento que nós estamos vivenciando, o Cajucap resolveu ampliar o seu Gira Sergipe, né? E 50 giras são 50 pessoas contempladas e felizes, não é, Júnior? Isso mesmo. Todo domingo, nos últimos domingos aí, estamos premiando em média 54, né? Porque 50 só no Gira, mais já os 4 prêmios Gira. Principais, se exatamente. Não houver isso dividido, né? Então, é bastante gente sendo contemplada. É uma injeção de ânimo aí para quem recebe essa premiação. Posso te contar que vem muita novidade, domingão, Dia das Mães? Já é domingo que vem, menino, né? O domingão tá chegando a hora. Júnior, vai ser bacana demais, viu? Muita gente vai ser contemplada, viu? Mas, ó... Fecha o bico, Jaqueline, que agora você tem que começar com o primeiro prêmio de hoje. 60 é a última bolinha que vai para a sorteadora. Tá aí com a Valesca. E a gente vai colocar lá na sorteadora, tudo pronto por aqui. Meninas, por favor, vamos ligar aí essa sorteadora e ligar a emoção de quem está em casa. Começa pipocando tudo por aqui, pipocando. Pipocando, pipocando, pipocando. Valendo R$5.000, vamos chamar a primeira bolinha desse primeiro prêmio, por favor, Elizabeth. Começa muito bem com 19, 19 a primeira bolinha, olha aí os 55, 55, saiu 19, 55, agora número 1,
Número 1. Número 1 já foi. 41, minha gente. Olha o 9. Número 9. Quem quer o número 9? Pode comemorar, marque aí o número 9, porque o 27, que combina com a Beth, saiu. 27. 27, agora 25. Marque aí 25. 25 já foi, 26 também, viu? Agora 26. 26 e 57, Beth. 57. Olha aí, depois do 57, 47. 47. Marque 47. Tem 18 também. 18. Vai marcando. A idade das meninas aí. Só que não. 23 é a bolinha da vez. 23. 23. 23. 31. 31. 31. Olha aí. 44, 44, 44. Tá no painel agora a bolinha de número 20. Número 20. Vamos, número 20. 34 agora, 34. 3, 4, 34. E o 37. Vamos com 37. Valendo 5 mil reais. Bolinha de número 56. 56, 56. Vai lá com 56, 38, 38. 38. Quem quer o 45? 45. Vamos lá com 45. Agora é a vez do 29. 29. Vai marcando. Alô, ouvintes. Olha só, número 30. Número 30. Número 30 já saiu. 43. 43. Vai marcando, tá valendo 5 mil reais, 16, e a bolinha da vez, 16. Quem quer o 16, pode ir comemorando. Número 12, número 12, número 12. Olha aí o 12 e o 5. 5 e tá valendo 5 mil reais. Número 5, tá valendo 5 mil reais. 7, Beth, saiu 7. Olha aí o 7, já foi 21 agora, 21. 21, 21. Vamos que vamos, número 8, número 8, número 8. Quem quer o número 8 pode comemorar. E o 53 está saindo também. 53, 53. Número 13, número 13, número 13. Tá valendo 5 mil reais. Número 10, agora 10. Olha aí, o número 10 saiu. E o 50, 50. Vai alô, lá, 50. Alô, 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 50, última bolinha chamada por você, já que é o nosso primeiro prêmio, 5 mil reais, ótimo prêmio para começar o domingão, já temos 33 bolinhas sorteadas e ó, já aparece um título aí, um certificado com chances de levar o nosso primeiro prêmio de 5 mil reais, vamos seguindo e acompanhando. Olha aí, será que tem alguém esperando por ele? O número 24, 24. Permanece esperando a bolinha decisiva, não chegou ainda, pode seguir, Beth. E pode ser agora, será que agora com 49? 49. Temos agora dois títulos na disputa, não está decidido, pode seguir, chama mais uma bolinha. E coração começa a bater mais forte, 6 é a bolinha da vez, 6. 7 títulos na disputa, ainda está emocionante, nada decidido. Tá valendo 5 mil reais, 60, 60. 14 títulos esperando a bolinha decisiva que não chegou ainda. Que isso, minha gente? Será que é agora? Será que é você? 35, 35. 24 na fila de espera, nada decidido ainda. Uau, e pode ser agora? Será que é com 42? 42. E temos contemplados, Caju Cap, sim! Tem contemplados, vamos saber quem são os felizardos. Ah, já temos aí na tela o primeiro título contemplado, é o de número 081009. 081009, Ariosvaldo Prado Santos, mora em Dores, cidade de Dores,
adquiriu com Bebeto Lanches. E a Lene Elze foi a vendedora lá no Bebeto Lanches Regional Capela. Tem mais gente aí dividindo, né? Primeiro prêmio foi dividido com um certificado emitido online pelo aplicativo 324175. Alisson Pedro Pinheiro Santos, Barra dos Coqueiros, adquiriu digitalmente e dividiu esse prêmio aí de R$5.000. Ê, coisa boa! Vamos agora pro Gira? Nós já fizemos aí o sorteio de 10 giras, são 50 no total, vamos mais 10 agora. Vamos lá? Vamos nessa! Olha aí, minha gente! Vamos que vamos! R$500. Chegando mais um contemplado de R$500 no Gira Sergipe, certificado 041977. Maitê, alguma coisa ali? Não, não, não. Maitê apenas está suficiente. Aracaju é a cidade do bairro Capucho. Ana Cristina e Fiamma foram os pés quentes aí da regional São Cristóvão. Ê, coisa boa! Será que é você agora? Vamos lá, R$500, hein? R$500 para o título 007220, Flávio Moreira Machado, de Aracaju, do bairro 18 do Forte. Adquiriu aí na Regional Bugio com Jorge Vieira, com Eliana da Santa Gleide. Repetindo o certificado 007220, parabéns, Flávio! Parabéns! Segue premiando o nosso Gira Sergipe, mais R$500 chegando. 052629, número do certificado do Leonardo Santos, aqui na Farolândia, Aracaju. Adquiriu com a Tati lá no Gil Barbosa, Farolândia. Pode ser você agora, viu? Dá uma conferida. Pega seu título, olha agora mesmo se tem a numeração 143682. José Everaldo Barreto é do Mosqueiro, adquiriu com Emily Caroline. Regional Orlando Dantas. Vamos seguindo e premiando. Tá de dedo cruzado aí, tá na torcida? Vamos lá, tô junto contigo. 311202. Numeração digital do Gledson de Andrade Santos, adquiriu pelo aplicativo, mora no Santos Dumont, em Aracaju, e levou R$500 online, sem sair de casa. Oh, coisa boa! Pode ser agora, viu? Pode ser agora. R$500, 044860, Alan dos Santos Lima, é de Estância, adquiriu aí com o André no Disque Entrega, Regional Estância. Parabéns, Alan! Bom demais, vamos seguir premiando. R$500 é o nosso Gira Sergipe, que terá 50 contemplados hoje. Kécia dos Santos Rezende, certificado de número 138697, moradora da Piabeta, em Socorro, e adquiriu no G Barbosa, Francisco Porto. Parabéns! Vamos agora a mais um Gira Sergipe, R$500. Você, que tem o título 061486, Israel Neves de Souza, de Nossa Senhora das Dores, adquiriu aí na Sorvetes e Lanches, na Nossa Senhora das Dores, olha só, Regional Capela, Israel. Parabéns! Dores, cidade pé quente, né? Vamos lá para mais um? Tá chegando aí o novo contemplado aí, 157777. José Raimundo Alves dos Santos, adquiriu com Rosângela, Regional Estância, e levou R$500 já aqui. E agora pode ser você, viu? Vamos lá, tô sentindo que vai ser agora. 047831, José Cícero da Silva. Alô, José Cícero é lá do Jatobá, ó, Barra dos Coqueiros, e tá faturando R$500. 047831 é o número do título. Tem mais, gente. Ainda tem 30 giras daqui pra frente. Tem muita coisa hoje ainda, tá? É verdade. E você viu quanta gente já foi contemplada pelo aplicativo? Você pode também, né? Sem sair de casa, pelo aplicativo CajuCap, disponível para iOS e Android. É verdade, viu, Júnior? E olha só, rapidez e segurança. Então, baixe já o seu através do QR Code que está aparecendo, não, que vai aparecer aqui na tela, nas nossas redes sociais. Vai lá, aproveita, né? Tcharam, chegou. Chegou, pronto, tá bem aí. Ó, vai lá, coloca a câmera, aproveita, né, pra você mostrar como usa o QR Code, né? Facilidade pra você. Corre lá e baixa seu app. Vamos agora conferir passo a passo.
O Caju Cap faz de tudo para facilitar sua vida. Agora o aplicativo Caju Cap está disponível para o sistema iOS. É isso mesmo, agora ninguém mais fica de fora. O aplicativo do Caju Cap você já conhece. É rápido, fácil e seguro. Com ele você pode conferir os resultados, ficar por dentro das premiações e adquirir seu certificado até as 23 horas do sábado. Com cartão de crédito, débito e agora também via boleto. Baixe o seu Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Uau! Você viu, né? Fácil, fácil para Android, para iOS. Baixa o aplicativo, pode adquirir sem sair de casa. Muito mais facilidade e comodidade para você. Você paga no cartão de crédito, no boleto bancário. Enfim, vai lá e você vai ver como é fácil, fácil. É verdade. Ó, vamos deixar todo mundo já assim de queixo caído, Jaque? Menino, ó, se hoje já tá bom, domingo vai ser ótimo! Lembrei daquele personagem do humor. Tô louco, tô maluco. Menino, vou te contar, todo mundo vai ficar. A gente vai ficar doido domingo que vem. Vai. Ó, já falamos aqui que domingo que vem é segundo domingo de maio, tradicionalmente, Dia das Mamães. E claro que o Caju Cap não ia deixar passar essa data tão importante sem também fazer algo assim à altura de cada mãe que existe, ai, né? Ai, Júnior, com certeza. E aí, além do programa especial, tem uma premiação que sua mãe merece. E ó, muitas mamães vão ser contempladas. Sabe por quê? No Gira, tá assim, assim, assim. Vamos mostrar! Nem roupas e nem utensílios de cozinha. O que sua mãe quer ganhar esse ano são 100 mil reais do quarto prêmio do Caju Cap. 100 mil reais! Uhum. E ela ainda pode ganhar 5 mil no primeiro prêmio, 6 mil no segundo e 7 mil no terceiro. No Gira Sergipe, são 100 prêmios de 500 reais. Adquira sem sair de casa pelo aplicativo ou no ponto de venda. Dia das Mães é com o Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Que é isso! Fazer algo que eu sempre tive vontade. É isso mesmo, produção? É isso mesmo? É isso. Confere? É isso mesmo. 100 giras? 100 giras! A produção tá falando aqui, é isso mesmo? É isso mesmo. Confere. Caramba, é, ó, tô aqui até arrepiado. Eu tô imaginando aqui 100 a gente giras anunciando. De 500 reais no domingo que vem. Só no Gira Sergipe nós vamos anunciar aqui. O nome... Menino, ele hoje tá falante, né? Por cima da gente, não adianta. Ó, vou te dizer, nós vamos sortear 100 nomes só no Gira Sergipe. Fora os prêmios principais que também vieram caprichados. 100 mil reais no quarto prêmio. No quarto prêmio, 100 mil reais. Imagina só. Tudo isso no Dia das Mães, a gente volta a falar sobre isso já já, né? Ainda tem 5 mil no primeiro prêmio. É, 7 mil no segundo, não, terceiro, melhor, 6 mil no segundo, 7 mil no terceiro e esse quarto prêmio de... 100 mil reais! É coisa boa! Ó, e o legal é que é dupla chance, muito mais chance de você ganhar. Então faz a sua parte, ajuda o GAC Sergipe e ainda pode ser contemplado, viu? É um presentaço pra sua mãe. É, ó, todas as mães de Sergipe merecem ganhar um Caju Cap de presente. Quem sabe isso vai mudar a vida dela e da família inteira. Então, ah, é verdade. Garanta logo o seu e o da mamãe também, né? Com certeza. E ó, Júnior, o contemplado do segundo prêmio da semana passada é daqui da capital. É! Ele foi agraciado com R$ 7.500 e a alegria foi contagiante. E o Caju Cap chegou no Jardim Centenário em Aracaju. Fomos conhecer o simpático senhor José Alves Brito, esse pai de família aposentado que toda semana adquire o Caju Cap e está muito feliz. O Caju Cap, para mim, é como se fosse uma poupança. Você está depositando e quando pensa que não, você é contemplado. Valeu, Caju Cap! A Regina foi a promotora pé quente da Regional Bugio. Vem adquirir comigo seu Caju Cap e roda em todas as ruas. Conjunto Bugio, São Carlos, Olaria, Parque São José, Veneza 1, Veneza 2 de vez em quando, em toda Aracaju. Vem adquirir seu Caju Cap comigo, com a nossa Regional Bugio. Parabéns, seu José Alves Brito. O senhor adquiriu o Caju Cap e contribuiu com as ações do GAC Sergipe. Muito legal, ai, que né? Bacana! Parabéns aí ao contemplado, a nossa pé quente ali, todo mundo feliz da vida. E quem sabe agora a felicidade está esperando para bater na sua porta. Menina, com uma premiação, show de bola! Vamos lá, segundo prêmio de hoje! No segundo prêmio de hoje tem 6 mil reais! 6 mil reais agora, no segundo prêmio!
Olha, aí é o segundo prêmio. Hoje é aniversário do Kesley, viu, gente? É hoje? É hoje, o Kesley tá de folga, nosso repórter cinematográfico tá curtindo aí, né? Onde Bacana. É o bolo? Onde é o bolo pra gente chegar lá? Pois é, não quis trazer um bolinho aqui pra gente, né? Mas tá bom, comemora. A gente tá num momento bem difícil em que a comemoração tem sido, né? Virtual, cada um né? na sua casa e no máximo virtual. Então receba aí o nosso carinho. Tudo de bom pra você e pra todos os aniversariantes do dia. E pra todos os aniversariantes do mês, né? Afinal de contas, é o meu mês. Ah, é, Júnior Verciani. Estamos começando bem. Tá chegando. Ó, mandar um beijo também pra Chiquinho, lá em Lagarto, que não perde o nosso programa, viu? Quem mandou mensagem aqui, ó, você não acredita, você vai vibrar. Sim. Suzy Barreto mandou mensagem. Suzy, beijão, meu amor. Vamos começar nosso segundo prêmio. Beth, por favor, ligue a nossa sorteadora. Ela colocou a Suzy, botou aqui, ó, faz tempo que eu não acordo cedinho pra marcar, já que eu não posso sair de casa mesmo. Vou aproveitar pra passar esse nervoso com vocês. Ah! Vamos que vamos, boa sorte, Suzy. Com o auxílio luxuoso da minha querida Valesquinha Melo, vamos começar o segundo prêmio no valor de R$6.000. Chama a primeira bolinha, Valesca. Começou o segundo prêmio. Marque a primeira do painel. Número 1, número 1, número 1, número 1. Vai marcando. Número 1. Sobe bola, vem bolinha. Número 51, 51, 51, 51. E agora? 16, 16. 16, vai marcando, acredita, número 2, 2, 2, 2 e a bolinha, número 2, chama que ela vem, bola de número 58, 58, 58, tá marcando, segue em frente, tô torcendo contigo, 43 agora é a bolinha, 43, você auxilia as ações do GAC em Sergipe com o Caju Cap. 37, 37, Beth, 37, Beth. Número 10 agora, 10. Já marcou 10? Ótimo, segue marcando a próxima bolinha. 13, 13, 13, 13. Marque 13. Marque também a bolinha de número 47. 47, é o valor é de R$6.000. Segundo prêmio, tem muita coisa hoje ainda. 4, 4, marque aí. Número 4, 4. Subiu o número 4, subiu também o número 6, meia dúzia, 6, meia dúzia, 6. Vem bolinha, chama que ela vem. Número 56, 56, 5, meia, 56. E agora 14, 14, 14 a bolinha da vez, 14. Já marcou? Marca também o número 9, 9, 9, 9. Saiu 9, saiu também 41, 41. Vamos marcando e acreditando, hein? Tô torcendo contigo, marque 40. 40. Mais uma bolinha sorteada após o 40 é 17. 17. 17 subiu, sobe também número 20. 20. 20, já marcou 20? Marque também 49. 49. 49. Tem bolinha saindo do Globo, número 12, 12, marque aí, 12, 12, 12, tá sorteado, também tá sorteado 50, 50, 50, 50. Vem comigo e marca a próxima dezena, que é número 24, 24, 24. Subiu também a dezena de número 60, 60, 60, aí vai marcando a próxima dezena sorteada é... 26, 26, 26. Subiu também a de número 36, 36, 36. E agora, sobe bola, número 7, número 7, número 7, Beth. Subiu a número 7, subiu também número 55. Sorteado 55. Vai marcando, acredita. Cada bolinha marcada mais perto do prêmio. Número 11 agora, 11, 11, 11, 11. Marque 11, marque também 21, 21, 21, 21, subiu, subiu mais uma dezena, a Valesquinha nos mostra número 5, 5 é a bolinha da vez, número 5, tem bolinha subindo, você quer a número 48, olha ela aí, 48, 48, 48 sorteado e agora 57, 57, 57, é nosso segundo prêmio no valor de R$6.000. 52 agora, 52.
52 subiu, sobe também número 45. 45, 45. E atenção que 45 foi a última bolinha chamada no total de 35 bolas que já saíram. E tem 4 títulos na expectativa por esses 6 mil reais. Já começou bem disputado, é assim que eu gosto, é mais emoção. Número 23, decide já que 23... Ainda não, agora aumenta a fila, são 9 títulos na expectativa. Vamos seguindo para ver quem vai levar 6 mil reais. Saiu a bolinha que pode decidir, decide ou não. 39, 39, 39. Aumentou a fila, agora são 15 títulos na expectativa. Vamos seguindo, na emoção, na expectativa, para ver quem vai levar 6 mil reais. Número 59, 59. E atenção que tem contemplado, Caju Cap pode comemorar 6 mil reais. Vou contar agora pra você quem é que está faturando. São 6 mil reais e quem tá mandando bem é a Monique. Olha só, Monique Regional aqui da BAN, certificado 013710. Parabéns, Monique! Olha aí que maravilha! Parabéns, interior marcando presença aqui no nosso sorteio. Ó, já falamos aqui, você ainda deve estar aí. Não, eu acho que foi... Eu tô acordando aqui em casa, liguei a TV e eu vi alguma coisa falando aí. Mais de 100 prêmios em um só domingo. Mas é isso mesmo? É isso mesmo. Sabe por quê? Toda mamãe merece. Muito mais até, né? Muito mais. Então, ó, o Caju Cap aí caprichou pra você. Chegou a hora da gente mostrar mais uma vez. Nem roupas e nem utensílios de cozinha. O que sua mãe quer ganhar esse ano são 100 mil reais do quarto prêmio do Caju Cap. 100 mil reais! Uhum. E ela ainda pode ganhar 5 mil no primeiro prêmio, 6 mil no segundo e 7 mil no terceiro. O Gira Sergipe são 100 prêmios de 500 reais. Adquira sem sair de casa pelo aplicativo ou no ponto de venda. Dia das Mães é com o Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Sensacional! Sensacional! 100 mil reais! 100 prêmios no Gira! Menino, tá bom não, tá maravilhoso. Vou te contar o que vai ter gente adquirindo, inclusive agora mesmo, viu? Porque você tem um aplicativo aí, já pode adquirir o seu título da próxima semana. Presentei a mamãe, já imaginou ela ser presenteada aí com o título e ainda... faturar um desses prêmios incríveis? Muda a vida da família que toda, 100 mil reais no quarto prêmio, meu Deus do céu. Ó, compra logo pra sua mamãe, compra se você tiver alguma irmã que já é mãe, compra pra ela também. A tia que já é mãe, compra pra ela também. A avó, compra pra todas as mamães e faz a festa, né? Ó, vou te contar, vale a pena porque você vai estar ajudando o GAC Sergipe e ainda pode ser contemplado, viu? Então, presenteie a todas as mamães que você conhece. Com certeza, vale a pena, viu? Eu tô já na torcida desde já para ver a família toda fazendo a festa no Domingão das Mães com esta super premiação Caju Cap. Vamos agora no Gira Sergipe? Só se for agora, você manda, simbora, eu sou bebês. Simbora, são 10 prêmios a mais agora, vamos lá! Olha aí, minha gente, 500 reais, simbora! Mais um título contemplado, o certificado é o de número 013348. Tiago Silva, morador de Glória, Rodrigo e Ana, né? Eu acho que é Ana. Ana, isso. Glória Regional, 500 reais confirmados, parabéns! E agora, quem será? Vamos lá, 500 reais, Gira Sergipe. 080098, é você, Maria José Gomes, é de Carmópolis, alô Carmópolis, importes presentes aí, Carmópolis, Alan Leite, Regional Carmópolis, aí Capela, né, Regional Capela e importes presentes em Carmópolis. Certificado 080098, Maria comemora 500 reais aí pra você. Bom demais, vamos seguindo e premiando com 500 reais no Gira 159542.
numeração do Cláudio Antônio dos Santos, morador de Boquim, adquiriu aí na loja Duas Américas Regional Itaporanga, Jaque. E será que é agora que você vai faturar R$500? É o que a gente vai saber. 101317. Josileide Santos Andrade é de Dores. Ó, Dores também hoje, hein? Rodrigo foi o promotor regional Capela, certificado 101317. Parabéns! Segue premiando o nosso Gira Sergipe na tela, chegando mais um contemplado 170828. R$500 que vão aí para Josefa Mota, moradora de Itabaiana, adquiriu lá em Cláudio Fotografia, na Vidraçaria São Domingos, Regional Itabaiana. Coisa boa! Quem será que vai levar agora mais um Gira Sergipe? Vamos lá, ó, 057148. Foi a Maria de Jesus Santos. Ô, Maria, você que é de Lagarto, adquiriu aí, ó, no ponto de venda, Mercearia Bido, Regional Lagarto, certificado 057148. Parabéns! Bom demais, vamos seguir? R$500, tá bom pra você? É você esse número aí? Então, parabéns, 147538, Alísio Santos de Oliveira, alguma coisa assim, né? Santos do Moel Bairro e a Regional, a Eliana, né? Não, Luciana. Luciana. É a Pé Quente lá do Santos Dumont. Parabéns, Lu. Parabéns ao contemplado também. Vamos agora. Mais um Gira Sergipe 061828. R$500 para a Fabiana. Olha só, é do Porto Dantas. Adquiriu aí na Regional Bugio. E Eliana da Santa Gleide foi aí a Pé Quente. Certificado 061828. Parabéns. Vamos premiar mais R$500 chegando. Prepara o bolso para receber. 016142, certificado aí do José de Jesus Souza do Bugio, adquiriu da Regional Bugio mesmo e parabéns, foi contemplado. Olha só que maravilha! Já fizemos aqui, né, 29 giras, fechando com 30 agora, 312294, Breno Menezes Ferreira, é do Luzia, adquiriu o certificado aí digital pelo aplicativo e faturou R$500, 312294, Breno, pode ir comemorando! Bom demais, parabéns a todos os contemplados até aqui, tem mais, daqui a pouco tem muito mais prêmios, agora é hora da gente destacar as redes sociais. Eu tô lá no Instagram esperando sua companhia. Segue o tio Verciane lá, @Verciane2NZI, que a gente vai ter muito carinho em receber você por lá. Eu e a Jaque também. Verdade! Estou por lá com Jaqueline Cruz. Me acompanha, já estou aqui, ó. Vou dar um olho aqui de vez, aquela olhadinha para conferir se vocês já estão me seguindo. Vai lá, Jaqueline Cruz, Jaqueline com dois L's. Beijos! E o look de hoje? O look de hoje é do closet da Jaque mesmo. O meu também, o meu todo domingão, assim, eu vou lá no meu armário e digo, me surpreenda o armário. Closet da Jaque. E aí a gente vem aqui. E ó, vamos falar em surpresa? Surpresa boa foi da Adenil de Moura, Jaque. Que foi ela? Qual foi essa surpresa dela? Menino, olha só, ela foi contemplada no terceiro prêmio da semana passada. Você já imaginou? Gente, ela agora tem R$10 mil para chamar de seu. Tá bom no bolso. Demais. Vamos ver. R$10 mil no terceiro prêmio do Caju Cap. E olha a Adenil de Moura aí na foto. Ela não pôde estar com a gente, mas mandou a sua irmã Paula representá-la. Olá, gente. Aqui é Paula, irmã de Adenildes. Ela não pôde estar aqui, mandou eu representar. Ela está muito feliz. E vocês continuem tentando que um dia vocês ganham. A promotora Pé Quente foi a Yolanda, da Regional Bugio. Sou Yolanda aqui da Regional Bugio. Faça que nem a minha amiga Adenilde. Vim adquirir o seu Caju Cap aqui comigo no G Barbosa, para ajudar a criança do GAC. Parabéns, Adenilde Moura. Você adquiriu o Caju Cap e contribuiu com as ações do GAC Sergipe. Muito bem, voltando aqui para os nossos sorteios de hoje, lembro que já estamos chegando no terceiro prêmio, mas ainda tem muitos prêmios do Gira Sergipe, já já a gente volta a falar da premiação das mães também. Porque agora é aquela hora tão esperada, todo mundo quer participar desse prêmio e o terceiro prêmio de hoje vem com tudo! Na tela, vamos nessa! No terceiro prêmio de hoje tem R$7 mil, R$7 mil agora, no terceiro prêmio! E coisa boa! Olha só, mandar um beijão aí pra Rosana, pra Vânia,
para o nosso querido Braz, que está se recuperando em casa. Força, Braz. Saúde, meu força, amigo. Força, amigo. Ó, Lucivane Andrade dando um bom dia aqui. A Conceição. Bom dia, meu filho Ivan. Está aniversariando hoje. Espero em Deus que ele seja contemplado. Ó, Conceição. Parabéns aí, viu? E quem sabe, né? Vamos aí, o Jardel e a Adriana no Japãozinho estão assistindo a gente na torcida também. Um abraço especial. Tanto recadinho, olha só, Bahia tá aqui acompanhando o Caju Cap, Argolo Arthur. A Aline tá pedindo um beijo lá pra ela em Itabaiana, Júnior. Terra boa, Itabaiana, todo mundo aí, beijo pra vocês, se cuidem, tá? Tomem as precauções, quero ver todo mundo com paz e saúde. Sueli, Juliane e também Valdenice, que pede aí um beijo pra avó Lindinalva no Mosqueiro, um beijo, olha só. Vamos que vamos, tá tudo pronto por aqui, valendo 7 mil reais, por favor. Liga a sorteadora Valesca pra gente ligar a emoção de quem está em casa. Tá pipocando, começou. Pulando, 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 7 mil reais, que isso? Todo mundo quer, hein? Pode ser agora, chama a primeira bolinha, por favor. Elizabeth, vamos começar bem com 20, número 20. Número 20, número 20, número 4, número 4. Número 4, número 10 agora, número 10, número 10. Número 10 já foi, 15, número 15, 15. Número 15, número 7, Beth, olha o 7. 7 que combina com a Beth, 23 agora, 23. Vai conferindo, tem o 23? Pode marcando porque o 43 chegou. 43 chegou, chegou, chegando. E o 22 agora, 22. 22, 22. Foi com 22, número 2, número 2. Número 2 e o número 46, 46, 46. 46 é a bolinha da vez, o 28, 28. 28, 57, Beth, 57. Olha aí o 30. Número 30, número 30. 36 agora, 36. Vai lá, 36. O 39 saiu também, 39. 39, 60. 60. 60 para marcar agora, número 9 também, número 9. Número 9. Olha aí, 49. 49. Quem quer o 19? Vai marcando com o 19 aí, saindo agora. 48, 48. 48 já foi lá pro painel. E 13, número 13. Vai, Valesca. Valesquinha levando lá pro painel, número 13, voltando para pegar o 6. Número 6. Saiu o número 6, é a vez do 55. 55. Quem quer o 51, hein? 51. Pode ir marcando. 51. E 38. 38. Olha aí. 47. 47. Um beijão pra Nathalie em Itabaiana. 18, 18, vai marcando aí o 18, quem queria o 18 pode comemorando, e o 5 saiu também, número 5, número 5 já foi, 14, 14, 14, olha o 52, 52, 52 já foi, número 50 agora, 50, 50, quem quer o 27? Pode comemorando. 27 saiu. 27 saiu e tá no painel agora. 29. 29. Alô, alô, Jaque. 29. Última bolinha chamada por você no nosso terceiro prêmio. O valor é de 7 mil reais. Ótima premiação no terceiro prêmio. Já temos 33 bolas sorteadas e já aparece aí um certificado com chances de levar o prêmio de 7 mil. Vamos acompanhar. Será? Será que é agora com o 17, Beth? 17. Não decidiu, mas trouxe mais gente na disputa. São 3 títulos à espera agora.
Ai, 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 será que tem alguém esperando por você? 45, hein, 45? 5 títulos na disputa, nada decidido ainda, chama mais uma, Beth. Pode ser agora, será que é agora com o 16? 16! 8 títulos esperando a bolinha decisiva que teima ainda e não chegar, mas será que é agora? Vamos ver! Será que tá esperando por você, 31? 31! Não, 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 não foi dessa vez. 17 títulos esperando, pode chamar mais uma, Beth. Será que agora com você, 35? Decide ou não decide, 35? E tem contemplado o caso, Capicim! Levou sozinho! Decidiu! Vamos lá, olha aí os detalhes, hein? O certificado é o de número 172884, o prêmio é de R$7.000 e quem leva é o Nicolas Marques, ele é menor de idade, tá ali identificado, morador de Estância, no Abaís, lá regional Estância, o Beto, né? Beto alguma coisa ali, Beto da Praia, eu acho que é isso, Beto da Praia, regional Estância, o Beto foi o pé quente e o Nicolas Marques... Tem 7 mil agora para a família toda fazer a festa, hein? Olha, coisa boa, pode comemorar, porque vou te falar, viu? Receber um prêmio como esse num domingão, só o Caju Cap te proporciona, não é? Mas, ó, falando em Caju Cap, domingão é o Dia das Mães. E aí você pode presentear com Caju Cap, que sua mãe vai ficar feliz da vida. Sabe por quê? A premiação está assim, ó, caprichada. Não vou nem comentar. Vamos ver, roda aí. Nem roupas e nem utensílios de cozinha. O que sua mãe quer ganhar esse ano são 100 mil reais do quarto prêmio do Caju Cap. 100 mil reais. Uhum. E ela ainda pode ganhar 5 mil no primeiro prêmio, 6 mil no segundo e 7 mil no terceiro. O Gira Sergipe são 100 prêmios de 500 reais. Adquira sem sair de casa pelo aplicativo ou no ponto de venda. Dia das Mães é com o Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Uau! Que é isso? A bana que papai tá mal aqui. Tá, meu filho, porque eu também com a premiação como essa. 100 mil reais no quarto prêmio, 100 prêmios de 500 reais no Gira Sergipe. Menino, vou te contar, não é pra gente perder tempo não, é pra adquirir agora mesmo. Seja aí pelo aplicativo, ou no ponto de venda credenciado, ou com os formiguinhas, como a gente chama aí. Com os nossos colaboradores maravilhosos. E por falar neles, né, muito, a grande maioria são mulheres, né, então são mamães também, então já desde já... Parabéns às mamães colaboradoras do Caju Cap. É, isso mesmo. Mas, ó, nós vamos comemorar mais agora, porque vem aí 10 prêmios de 500 reais no nosso Gira Sergipe. E agora, simbora que 500 reais está girando, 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 girando e vai parando. 027197, numeração do Jefferson Almeida, mora aqui em Aracaju, no Lamarão, adquiriu no ponto Preço Bom do Santos Dumont e levou 500 reais. Quem será que vai levar agora, hein? Vamos a mais um Gira Sergipe, valendo 500 reais, é o título 310656. Diego Roberto dos Santos, é do João Alves Filho, Nossa Senhora do Socorro, adquiriu aí, ó, pelo aplicativo, certificado digital 310656, é o seu, Diego Roberto, 500 reais. Bom demais, vamos seguindo o nosso prêmio aí de 500 reais do Gira Sergipe, traz mais um contemplado 121259, certificado do Carlos Daniel dos Santos Ribeiro, Lagarto, Zona Rural, adquiriu com Marcos da Regional Lagarto. Será que é agora? Será que é você? É o que a gente vai conferir. Mais um Gira Sergipe. 500 reais para o título 300673 e foi aí pelo aplicativo. Marcos Rodrigo Coutinho Ramos, do bairro Aeroporto, adquiriu aí, ó, pelo aplicativo e tá faturando 500 reais, 300673. Bom demais, vamos seguir premiando com 500 reais. Olha lá, na tela, 064817, Posto de Molas Martins, Nossa Senhora do Socorro, Vanessa Petrox, Socorro 2, foi a pé quente e tá aí contemplado 064817. Parabéns! E agora, pode ser você, vamos conferir juntinhos. Olha só, mais um Gira Sergipe, 500 reais, título 109030, Laelson Elias dos Santos.
Olha só, adquiriu com pipoquinha, pé quente aí do Eduardo Gomes. Ela colocou 90 ganhadores, viu? Tá demais, pipoquinha. Parabéns. Olha só, 109030 é o título do Laelson. Parabéns. Vamos seguindo aí, premiando. Olha lá, mais um de R$500. 004769, Lorena Vitória, né? São Cristóvão é a cidade. Ana Cristina e Fiamma, mais um hoje, hein? Parabéns para vocês, Regional São Cristóvão. Pode ser você e pode ser agora. É o que a gente vai conferir no Gira Sergipe, R$500, título 056437. Josileide, Josileide Cardoso adquiriu aí com... Ligeirinho, bem ligeirinho mesmo, ó. Orlando Dantas aí, a Regional, certificado 056437, escreveu ligeirinho também, né? Muito bom, vamos para mais um prêmio, 39º contemplado do Gira hoje. Já tô aqui pensando, serão 100 no próximo domingo. Você imagina, tá? Certificado de número 178819, Maurício Bispo dos Santos, aqui de Aracaju, 18 do Forte ao bairro, adquiriu com a Alane no G Barbosa Santos Dumont. E coisa boa, e agora? Será que é você que vai faturar? Vamos lá, 045370, Jaime... Monteiro, Jaime Monteiro é de Buquim, adquiriu com Claudson Fantin, aí supervisor regional Itaporanga. Parabéns, Jaime, 045370 é o número do título. Parabéns pra você. Ainda temos mais 10 giras, viu? Calma aí, se você não faturou, não fica triste não, porque ainda tem 10 pela frente. Pois é, e ó, já nesse clima de festa, de alegria, de premiados, vou lembrar da história de R$50 mil. Gente, R$50 mil é um prêmio para deixar todo mundo assim em êxtase, né? Ah, menino! E semana passada esse foi o prêmio que foi para a Fernanda. E ela já tem planos para o dinheiro, vamos saber? Ah, quero saber, que planos são esses? Roda aí. A quase 150 quilômetros da capital sergipana fica a cidade de Ilha das Flores. O Caju Cap veio conhecer a Fernanda, contemplada do quarto prêmio, R$50 mil. Quando chamou a última bola, aí eu pulei de alegria mesmo. Dei um grito por ele, ele estava na porta, aí chamei ele, disse, Rosa, nós ganhamos. Vou terminar minha casa, dar o acabamento dela. E realizar um sonho que eu tanto quero, comprar um carrinho. Acredite, nunca deixe de realizar seu sonho, que isso é verdade, que aconteceu comigo. Que eu sempre tive fé, um dia eu ia ganhar. Sempre tive força, disse, Jesus, um dia vai chegar a minha vez. E chegou, graças a Deus. Estou aqui junto com minha família, feliz da vida e bem feliz, viu? Sou da Regional Neópolis. E aqui é meu ponto de venda, ponto de recarga, mercearia do Willams. Venha garantir já o seu. É só ligar no número 964107773 que a gente entrega em delivery também. Faça que nem a Fernanda, aqui de Ilha das Flores, que comprou aqui e ganhou R$50 mil. Parabéns, Fernanda. Parabéns, Fernanda. Você é uma das nossas contempladas do Caju Cap e ajudou as crianças do GAC. O quê? Parabéns, que felicidade! Parabéns, Fernanda, parabéns ao Pé Quente. E agora vamos para o nosso quarto prêmio de hoje. Acho que são dois, é isso mesmo? São dois, dose dupla! Na tela, vamos nessa! No quarto prêmio de hoje tem um Fiat Mobi e um Renault Kwid. Um Mobi e um Renault Kwid agora no quarto prêmio. É isso mesmo, um Fiat Mobi e um Renault Kwid, dois carros para você no quarto prêmio. Olha aí, é coisa boa, hein? Coisa boa vai ser você participar aí do próximo domingo, porque Dia das Mães, caprichado com o Caju Cap, né? O Caju Cap entendeu que esse é o momento em que várias pessoas estão aí, né, sem trabalhar, precisando de uma ajuda, de uma forcinha, e aí resolveu dar uma... aumentada no Gira Sergipe, não é? E aumentada, dobrou, né? Dobrou! Hoje nós sorteamos 50, domingo que vem sortearemos 100 pessoas só no Gira Sergipe. Olha, e pois é, então você não fique de fora, porque vai ser dupla chance, muito mais chance de você ganhar. Presenteie a mamãe que você conhece, a sua mamãe, a mamãe, né, do seu lado aí, sua vizinha, seus amigos que estão aí, né? Dá essa dica pra eles também. Faz a festa.
festa e todo mundo adquire o seu, pois 100 mil reais domingo que vem é pra mudar de vida. Liga a sorteadora, por favor, Beth. Vamos começar o quarto prêmio. Dois carros pra você, premiação dose dupla. Tem um Fiat Mobi, tem um Renault Kwid. Desliga, Beth, liga de novo. Dá aquela sacudida aí que as bolinhas estão com... Isso, agora sim. Liga e liga novamente que agora elas vão pipocar. Tem hora que prende a saída de ar, agora foi. Muito bem. Vamos seguir então para o nosso quarto prêmio de hoje. Premiação dose dupla. Chama a primeira bolinha, Valesca. Subiu a primeira bolinha. 27. Marque 27. 27, Bete. 27, Bete. 1 é a bolinha de número 1 que sai agora. Número 1, número 1, número 1. Marque também 28. 28, 28, 28. 28 subiu, sobe também a de número 33, 33. Vai marcando, vem comigo, vamos seguindo. Dose dupla, 23, 23, 23, 23, 38, 38. Vai marcando, 38. Dois carros para você no quarto prêmio. 16, 16, 16. Já marcou? Marca também a de número 30, 30, 30, 30. Subiu o número 30. Sobe também 19, 19, 19. Vai marcando que eu tô torcendo contigo. 14 agora, 14. Chama mais uma, Valesquinha. 14 já foi. 53, 53, 53. Passa a caneta também no número 10. 10, 10, 10 é a bolinha da vez. 10, 10 subiu. Sobe também número 2, 2, 2. 2 é a bolinha sorteada e agora tem 29, 29. 29, marcou, ótimo, marca também 24, 24, 24, subiu também número 22, 22, 22, marca junto comigo, acredita, 36 é a bolinha, 36, 36, são dois carros para você, um Renault Kwid e um Fiat Mobi, 13, 13, 13, marque 13, marque 13, marque também número 3, 0, 3, 3, 3 é a bolinha da vez. Subiu também a de número 51. 51 tá sorteado, tá valendo 51 e também o 39. 39, 39, 39. Marcou? Ótimo. 31 saiu. 31, 31. Vem bolinha, número 58. 58. Vem bolinha, chama, chama que ela vem. Número 8, número 8, marque aí número 8, número 8. E agora, número 5, 5, 5 é a bolinha da vez. Sobe também número 35, 35, 35, 35. E que tal agora 52, 52? Tá bom pra você o 52? Ótimo, então marca também o 40. 40, 40, 40, 40, 40, subiu 40. E agora, 60. 60, 60, 60 é a bolinha da vez. Número 15 agora, marque aí, número 15. Número 15. Sobe também a de número 25. 25, vai marcando, 25. 47, 47, Bete. 47, Bete. Subiu também a de número 20. 20, marque aí, número 20. E atenção que 20 foi a última bolinha chamada num total de 33 bolas que já saíram. Já tem um título na expectativa aí por esses dois carros maravilhosos. Vamos agora com atenção, tá? Qualquer bolinha pode decidir. Será que decide com 41, Jaque? 41, 41? Continua na mesma. Chama mais uma bolinha. Não foi nessa daí, pode ser agora. 59, decide 59. Dois títulos na expectativa. Ainda não está decidido, são dois carros para você, um Fiat Mobi e um Renault Kwid. 50, 50, 50. Sete títulos na expectativa. Vamos seguindo, tá emocionante. 46, decidiu? 46, 46. 15 títulos na expectativa. Ai, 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 tá disputado. Será que decide agora com a bolinha de número 7, 7, 7? E atenção que tem contemplado, Cajucap tá faturando dois carrões.
Vamos lá, olha só, um Fiat Mobi, um Renault Kwid, José Augusto Macedo Freire. É, adquiriu aí com a Neide Santos Dumont, certificado 066255, dividindo aí a premiação. Tá sozinho? É sozinho, José Augusto? Ah, não, são dois carrões, o Fiat e o Renault, pra você, José Augusto. São dois pra um e não dois pra dois. É. Então tá certo. Ó, agora que já tem o quarto prêmio, já tem dono, vamos saber quem leva os 10 prêmios que faltam do nosso Gira Sergipe! Vamos nessa! Tá na tela nosso contemplado aí com R$500, é o título de número certificado 132826, pertencente a Ingrid Andrade, Lagarto é a cidade, R$500, o mini mercado, parabéns! Quem será que vai levar agora R$500? Gira Sergipe 168122, Antônio dos Santos de Aracaju, do bairro Ponto Novo, Regional Socorro 2, com Amanda do G. Barbosa. Segue premiando Gira Sergipe 092970. Pérola. Pérola Cecília, isso aí. Banca da Índia do Santos Dumont, parabéns. E aí, quem será que vai levar agora? Mais um Gira Sergipe, R$500, 023279. Anarinho, Bispo de Santos de Lagarto, adquiriu com Beatriz, Regional Lagarto, certificado 023279. Segue que o tempo tá chamando, 086774. Pedro Gabriel de São Cristóvão, adquiriu com a Delma em São Cristóvão. Quem será que vai levar agora? Vamos a mais um Gira Sergipe, R$500 para o título 029108. É você, Jorge da Cruz Borges de Buquim, adquiriu com Fly Glaze Reis, Regional Itaporanga. Tem mais. Gira e revela pra gente quem leva. Certificado de número 069320, José Jocileno Alves, Estância, cidade Jéssica Pequente, Regional Estância. E agora, quem será que vai levar mais um Gira Sergipe, R$500 para o título 135107? Roberto Rezende Torres, de Aracaju, adquiriu com Lidiane G. Barbosa e Persul. Vamos seguindo, faltam só dois. Tá aí, ó, na tela, 069531. Angeval Ribeiro, Estância, a cidade regional também, parabéns. Para fechar esse time de contemplados, vamos ao último no Gira Sergipe. São 50 no total, 155990. É você, Carlos Alberto Silva, do bairro América. Adquiriu com o promotor Samuel Santos, Siqueira Campos. Deu ainda para sair o nome? Na hora que você começou a ler. Não deu, não foi?